Patrocínio aí de gift é com Marcelão aí. Praticidade, rapidez, é com o homem mesmo. Chegou lá, pegou algum gift com um homem, se viu o anúncio, foi pelo meu canal. Só chegar e falar: ó, vim pelo anúncio do canal do Léo Joaíma aí. Então tamo junto aí, que ajuda bastante aí no fortalecimento de PECs. O cara tá sempre ajudando aí a gente aí com algumas coisas aí, beleza? Tamo juntão. Bora lá, bora lá, bora lá. Antes de mais nada, obrigado aí pelo prazer da companhia de todos vocês aí. Bora lá, né? Grupo Select do Napoli, né, mano? Tá aí pra todo mundo ver, né? As cartinhas, eu não sei se eu vou apostar aqui, tá ligado? Bem tentador, mas meu medo é sempre vir os que eu já tenho, né, cara? Vitor Osimhen. Via muito isso aqui, ó. Pô, cada de MLG destruidor. Economia é foda. Mano, essa carta deve estar insana no bagulho, tá ligado? E são só três giros, né, cara? Aí dá medo, né, cara? Porque eu já tenho esse aqui, né? Eu tenho esse. Tenho esse, mano. E tem esse aqui. Então eu tenho quatro cartas especiais, né, mano? Daqui eu. Pra mim seria esses dois aqui. Esse aqui. Esse e esse, né? Apesar de não fazer tanta diferença pra mim, mas são as cartas que seriam interessantes, né, mano? Bom. Dá uma olhada aqui no Dream Team, no Authentic Team não entrou nada, mas eu fiquei sabendo que entrou uma competição nova, né, cara? Dá uma olhada aí nessa tal dessa atualização. Tá aí, ó. Eventos aí, ó. J-League. Naquele mesmo pique, né, cara? Mas aqui é contra a inteligência artificial. E com. Ah! Tem também no online. Delicinha. Aqui é o que tem 60 mil. É, depois que eu mandei embora do Al-Hilal, vou ter que trazer tudo de novo, né, cara? É. E aqui nós temos o da. 50 moedinhas. Seu Kuber. Será que aqueles caras que tá na. É aqueles caras que estão lá na lojinha conta do Viseu Kuber? Bora ver agora, né, cara? Informação sobre a. Okay, informação sobre a atualização V2. V2.4.2 do eFootball 23. Lançaremos a V2.4.2 no dia 23, né? Com o símbolo da nossa gratidão pelo seu apoio. Todos os usuários que instalarem a atualização V2.4.2 até 27 do 3 receberão um contrato aleatório. Então, o próximo épico aí, todo mundo vai ganhar um contrato aleatório, né, mano? É Konami, é foda. Depois de instalar. Nossa. Só lembrando, e 100 likes aí, a gente já vai girar lá o único giro que a gente tem do Guadalajara lá. Aqui, ó. Então, meu medo de rodar aqui nesse aqui é isso, mano. Mas eu acho que eu vou fazer o giro aqui, tá? Eu acho que eu vou gastar 300 moedas aqui, cara. Porque tem 50 moedas lá, vai dar 3 mil e pouco aqui. Acho que dá pra arriscar, tá? Dá uma olhada aqui, né? A conta sim, ó. Essa aqui é da J-League ali, ó. Conta sim. Conta sim. E tá D. Mesmo assim, mas vai pro jogo, esse filho da puta. Olha lá. Fala aí, JF, beleza? Tá aí. Grande Osaku. Eu mandei uma pá de cara desse time aqui embora. E mandei também. E mandei também lá do. Eu mandei lá também do. Como é que é o nome do time lá, porra? Caralho, até esqueci. Eu mandei também embora também o. Como é que é o nome do time lá, mano? Do Michael. Mandei uma par de gente embora lá também. É foda, cara. Porque a Konami é foda, tá ligado? Tem que ficar montando e desmontando esses times aí. Ainda bem que é barato, tá ligado? Se fosse cara, tava fudido, tá ligado? Fala aí, Anderson. Vai embora aqui. Vou ter que atascar tudo de novo. Tomara que venha algum brilhante lá. De novo aqui, ó. Então, tipo assim, vocês podem ver aí, ó. Eu tenho que contratar mais. Tem que abrir espaço pra, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu tenho que abrir espaço pra mais 10 jogadores. Ah, tem que trazer um outro. Sério, olha lá.
Aí você aqui, ó, você compra por 4.900. Você vai mandar embora, não custa nem mil. Aí se fuder, rapaz. Se fuder. Novo, né? É, ainda joga demais essa porcaria aqui. Eita, porra. 36 não, mano. Ruim. Ruim. Ainda tem contato esse horroroso aqui, né? Tal de micose aqui, ó. É uma parte que eu vou pegar certeza, né, cara? Contratar, né? Eu tinha ele também, mandei embora. É barato, tá vendo? Cara, barato, mas. Acabando, comprando e. Fala, Massa Zebito. Contratando e mandando. Pelo amor de Deus. Que viagem demais. Acima do like aí, rapaziadinha. Bora lá. Isso aqui é foda. Já tinha a estrutura do bagulho montado. Aí agora tem que ficar mandando embora, né? Mandando embora e contratando tudo de novo, né? Porra, por incompetência da Konami, tá ligado? Aí pela incompetência da Konami a gente tem que pagar, tá ligado? Pelo amor de Deus, cara. Um jogo que não lançado há mais de um ano, ele tá com um espaço de 500 jogadores apenas, com tanto de carta que essa empresa dá, tá ligado? Não dá pra tu entender, cara. Não dá pra tu entender, sinceramente, não dá pra tu entender, mano. A moral mesmo, mano. Tem que trazer de novo. Um site aí, uma estrela, melhor lá. Uma estrela, 3 mil GP, aí você vai vender, não custa mil. É revoltante essa merda, cara. O cara fala, pô, mano, o cara tá com 12 milhões, tá reclamando. Sim, cara, tô reclamando porque você gasta XP nessa porra. Ligado? Mas que eu não gastei XP, quer dizer, eu gastei só pra colocar espírito de equipe na porcaria desses jogadores aqui, tá ligado? Se fudeu, mano. Olha lá, olha isso, mano. Esse cara aqui, ó. Esse cara aqui, ó. Ele ajuda demais, mas olha lá. Se você gastar 6. Ele pegar no... ali, você tem que gastar 6 para ele pegar 90, 93 ali, ó. Só que uma curiosidade que as pessoas não sabem, depois dos 4 que você usa aqui para subir a proficiência no estilo de jogo do cara, depois dos 4 pontos, cada ponto que você gasta duplica. Por exemplo, se você gastar 5, você tá gastando 6, na verdade. Se você gastar mais outro, em vez de ser 7, vai você gasta 8, tá ligado? Então você praticamente os mesmos 4 que eu ia gastar para ele pegar 73, com mais dois que eu vou ter que colocar, eu vou gastar mais quatro para ele pegar 93, para as pessoas entenderem. Eu jogo no contra-ataque, tá ligado? Para tu ver o nível dessa merda, tá ligado? Nível desse lixo do caralho. Olha lá, mais um MLG que 39, tá ligado? Zoadaço isso, cara. Isso aqui acho que eu já tenho ele já no time, já esse. Tem que pegar esse volantinho aqui, acho que esse aqui tá TB, eu nem tenho, não sei se tá no time, vou dar uma olhada ali. Até aí você tem que ficar vendo o que você tá contratando, tá ligado? Você é o nível dessa merda, tá ligado? Mas chegou na treta aí, que chegou na... Fala, Fala, Pascoal. Fez Jão, live hoje já, né? Live fiz logo cedo. lá, cara. Esse aqui ainda tem 45. Esse aqui ainda salva, que esse aqui tem 45. Né? Vou gastar 5. No caso, eu vou estar gastando 6, né? Depois de 4 aqui que eu gastar mais um, 5, vou estar gastando 6 no bagulho. Ah, mas pra ele não tava parando de perturbar aqui, que eu coloquei o remédio, mas o bicho voltou a perturbar de novo. Você vê o nível dessa É merda isso, aqui. rapazão. Graças a Deus, mano. Tá, e o time, pelo menos o time titular tá montado aqui, né? O time titular tá montado. Fica faltando agora só mais o quê? Esse aqui que. Ele joga joga de segundo atacante até de MLG, até ajuda esse aqui, ó. Tem, ó, 42, é outro que tem que gastar muito. É cara que você tem que gastar muito nele, com ele, tá ligado? Agora tem que contratar mais três Agora ali. eu tô quieto, depois do... Galera que tá chegando e tá entendendo? É isso aqui que nós estamos discutindo. Tá ligado? Foda, cara. Foda demais isso aí. Ela não consegue ser justa. Pô, se o cara... Eu cheguei a pegar um carinha desse do Japão da outra vez que veio,
Ele era 36 de proficiência, mano, o tanto que eu gastei. Tem uns que é 20, caralho. Você ainda deu sorte que esse é 30, tem uns que é 20 e pouco, caralho. Gordo, mano. Tem uns que é 20 e pouco, pô. Tem uns que é 20 e pouco. Aqui, ó, por exemplo, aqui, ó. Olha esse cara aqui, ó. Olha esse cara aqui, 36, ó. Esse cara aqui seria um cara perfeito pra me contratar, ó. Mas olha lá, o cara é 36, velho. Eu não vou pegar, mano. Eu não vou pegar, mano. Eu peguei um 36 também, mano. Não vou pegar, aqui, ó. Esse aqui é 46. Eu teria que gastar 6 desse aqui, ó. Joga nas duas lateras, tá ligado? Você pega um e faz. A hora que você pegar um aí, que você já tenha ele com a proficiência baixa, faz um teste pra você ver o tanto de ponto que vai pra você deixar ele 90, mano. Aqui, ó. Esse, aqui, ó. Olha esse ID aqui, ó. Esse ID aqui que eu tirei brilhante aqui, ó. Esse aqui é 33, Pascoal. Esse aqui é 33, mano. Olha essa merda, mano. Vai comer quase 15 pontos de mingau, sabia? Sim. Então, só ele, só esse aqui. Só esse cara aqui, ele vai destruir o teu. Ele vai destruir o teu. É, ué. Ele vai destruir teu o overall dele. Porque só o que vai de por eficiência nele já era, tá ligado? Foda pra caralho. Tem duas táticas, mano. Aqui. Ou você gasta pra você. Vai ter dois esquemas pra jogar essa competição aqui. Quando eu tiver lugar pra pôr mais jogadores... Ó, esse aqui também, ó, esse aqui também é interessante um pegar, ó. Esse aqui também, ó. Esse aqui, orquestrador, ele é bom porque ele é 50, você vai gastar 4. Time, né? Oi? Mas eu vou fazer um... Eu vou fazer as coisas que ela faz, ligado? Por isso que eu... que nem essa conta aqui que eu tô jogando agora é o exemplo certo. Só tinha um jogador lá na box que veio especial, 3 estrelas. Peguei só ele e não vou pegar outros, mano. Não vou pegar, mano. Vou pegar só do time que eu tenho. Na conta principal de manhã eu peguei 2. Eu peguei 2 do Vício Cube. É os dois que tem lá. Não, aqui eu peguei. Aqui eu também peguei, pô. É porque esse aqui veio na outra vez, acho que ele veio, se eu não me engano, ele veio 89. Se eu não me engano, ele era 3 estrelas na outra vez que ele veio esse aqui, esse saco aqui. Foi ele? Onde faz o livro lá, não vou ligar não, pode atrapalhar ele. Fala aí, Ricardo. Ô, meu pior, se você ligasse, ia ser de boa, eu tava assistindo uns podcasts lá, cara. Olha lá, ô, Gabriela perguntando se você tá melhor, mano. Ô, Gabriela, boa tarde, minha querida. Graças a Deus, eu tô fazendo um tratamento e não terminou ainda, tem que continuar fazendo, mas... Fala aí, ô, Ricardo Marcolino, boa tarde aí, cara. Hoje eu vou falar pra você, tô quebrado aqui, mano. Fiz a live, terminei a live, fui pro primeiro dia da fisioterapia. Graças a Deus. É, tem que pegar esse aqui mesmo, tem que ser esse zagueirão aqui, ó. Zagueiro aqui, ó. Primeiro dia da fisioterapia. Aí, pois é, esses caras aqui eu tô tendo que contratar de novo, porque eu mandei embora aquele dia. Cara que já tava tudo com proeficiência pronta, tinha que mandar embora uma pá pra abrir espaço na minha conta principal, porque não tem espaço. Aí já pensou se você gasta, por isso que eu falo, imagina se eu além de eu não mandar embora, imagina eu que eu não gasto mingau nessas cartas. Eu upo o cara tem que upar na marra. Conforme ele vai jogando, ele vai upando. Já pensou o cara que gastou experiência aí? Porque experiência não tá fácil no jogo, não tá dando à toa, não, mano. Sim. Não tá dando à toa. Eu fui upar um jogador onde aí. Olha que é lateral, não sei se tem alguém aí na live aí. Ah, sabe quem que eu fui upar? Na penúltima live que eu fiz, eu não sei se foi sábado. Relaxa, Gabriela. Relaxa, minha querida. Que isso, pô? Vai cuidar de suas obrigações. Eu peguei o Theo. Dá pra fazer algo com jogador repetido, tipo o pá? Então, cara, agora com essa nova parada que a Konami vai lançar, os jogadores especiais, quando você for doutrinar um jogador, né? Além de você perder esse jogador, você passar a habilidade dele... eu fiquei sabendo, eu tenho que esperar pra ver, porque a Konami não explica. Esse jogador vai virar, por exemplo, o jogador especial vai virar 10 contratos, 10 negócios de contrato. Diz que é só pra carta especial que isso aí vai valer. Então, cara, se você for dispensar algum jogador aí, dispensa jogador normal, cara. Especial não. Porque estavam falando que os especiais vão virar. Vale renovação de 10 jogos. De 10 dias, né? 10 dias, né? 10 dias. Entendeu? Então, tem que esperar, né? Porque a Konami, ela não explica nada. A gente tem que ficar adivinhando aqui. A gente tem que ficar adivinhando as coisas. Você consegue acreditar, Léo, que o cara pôs o pause do mal aqui na copinha do meio pack?
Meu, ficar discutindo isso aqui é perda de tempo. Ah, agora, pô, o Ayrton Lucas, muito bom jogador. Ah, o Alex Teixeira ontem jogou muito, velho. O Alex Teixeira ontem deu um trabalho pra defesa do Flamengo, cara. Santos fez uma defesaça lá no chute do Andrei. Foi massa o jogo, mano. Foi massa. Agora, tipo assim, não, não dá pra... Não dá pra discutir, cara, tá ligado? Tá de boa, cara. Na boa. Ai, ai, ué, caralho, que foi aqui? O que eu fiz? Não acredito que eu não... Cara, eu upei o boi e não coloquei pro FC desse filho da puta, mano. Ai, meu Deus. Fábio West falou aí, Fábio West. Todos os times no mundo temem um Real. Só que o Real teme um time. E é o Barcelona, cara. O Real é impressionante, mano. Quanto que o Real teme o Barcelona, cara? Eu não acho que teme, não. Clássico, o Barcelona também teme o Real. Não, é porque ontem eu assisti o jogo. Sabe aquele jogo que você, tipo assim, você vai vendo ele se arrastando, você fala, cara, isso aqui é a cara do Barcelona fazer um gol? Os dois se respeitam muito ali, mano. Cara, é clássico, mano. Mano, ó, quando eu falo pra vocês que não dá pra discutir aqui no Brasil, ó, sabe o que não dá pra discutir aqui no Brasil, mano? Por isso que eu sempre falo, a memória curta de torcedor. Pega quando o Abel Ferreira chegou no no Palmeiras. Foi na virada de temporada. Aí ele ganhou o que ele tinha ganhado, foi o que ele ganhou, acho que a Copa do Brasil. E aí que ele perde a Supercopa pro Flamengo. Ele foi. Perdeu nos pênaltis, sim, que a chance era do Palmeiras. Era muito mais chance do Palmeiras já levar a Supercopa. E o Flamengo que levou. Pelo amor de Deus, mano. É isso que eu falo, pô. Os caras pegam os torcedor retardado, torcedor doente, aí trata como se fosse uma. Mas é a maioria, né? É isso que representa. É a maioria. Mas é a maioria. Você não viu o próprio Games Drunk aqui, nós tava captando as ideias, tá ligado? Mano, esse ano, velho, o Vasco tem como chegar, ó. Exatamente, mano. O título, infelizmente, o título do Vascaíno hoje é ganhar do Flamengo, cara. Não tem outra coisa, não. Peguei o time que o Vasco encerrou a temporada passada contra o Ituano. Aqui, voltou, né, rapaziada? Essa copinha tá voltando aqui. Então, tipo assim, a J-League volta, né? Os mesmos clubes novamente, que estão, como todo mundo pode ver, né? E a gente vai aqui pegar o Vissel Kobe, como foi da outra vez, né? Que é, esse aqui é a espécie de match day que a gente tava falando, né? É, que se joga com o time só, tá lá, as condições foram aceitas, então aqueles lá conta, né? Tá vendo os dois lá conta, lá o Osaku e também o Maikawa também conta, tá ligado? Só que o Osaku tá D, né, cara? Mas eu não vou deixar de usar uma carta especial aqui, infelizmente, eu tenho que usar. Então tá aí o time completinho, bem bacana, né, mano? Embora lá, né? E é isso aí. Vem na minha live que você acompanha todo dia falando que eu quero ser o dono da razão. Cara, eu tenho minha opinião. Agora, desde o momento que eu não defendo a minha opinião, porra, que porra é essa, mano? Então não vai existir opinião nunca de ninguém. Então o Alexandre tem que parar de entrar aqui, o Rafa tem que parar de entrar aqui, o Fuleiro tem que parar de entrar aqui, o Pascoal tem que parar de entrar aqui, o Fabião que é um dos meus melhores amigos aí, que é o meu irmão. Pergunta pro Fabão, que nós dois mais faz a discutir, cara. Entendeu? Agora, tipo assim, você ficou chateado porque eu fiz algumas colocações sobre o Palmeiras. E eu não falei nenhuma mentira. O próprio Palmeirense é igual, mano, o Palmeirense é igual o Flamenguista ou pior, ô Márcio Azevedo. Eu moro em São Paulo, cara. Eu moro em São Paulo, filhão. Eu sei o que é que se passa aqui, pi. O Palmeirense é pior, acho que é até pior que o Flamenguista, viu? É que você falou mesmo aí, eu tô na Bahia. Eu queria que você estivesse aqui pra tu ver como é que é. Vai lá na Barra Funda pra tu ver como é que é. Tá ligado? Tá ligado? O bagulho é louco, filho. Meu Deus, já? Muda aí. Irmão, ontem eu... E você pode ver que pega o Flamengo, pega qualquer time, bate de frente aí, ó. Se você pegar a Libertadores... ontem, Léo. A diferença, por exemplo... Meu Deus, aí não. Flamengo. Meu Deus. Qual a diferença? O Flamengo ontem... Cara, você pega um Pedro ali... O Pedro resolve. Pelo amor de Deus, mano. Olha a travada na porra da tela, cara. Pelo amor de Deus. Ah, mano, eu tô... Toma isso, otário do caralho. Eu acho... Você vê a partida de igual pra igual, cara. O cara vai lá e você vai a travada na tela, pô. Pelo amor de Deus, mano. Agora eu falar uma coisa pra tu, mano. O Ayrton Lucas tá jogando bola pra mim, mano. Não é nenhuma surpresa, cara. Eu nem se jogava muito, velho. Copa do Brasileiro. Vai chegar daqui a pouco aí os jogos da Champions, né? Eu não queria ver esse futebol aqui no Brasil. Não queria não, mano. Não queria não. Não queria não. Porque quando o Jorge Jesus chegou aqui, o Jorge Jesus nem fez muita coisa. Ele já jantou todo mundo aqui. Sabe por quê? Porque ninguém nunca preocupou com isso, cara. Ninguém nunca... O Jorge Jesus tirou todo mundo. Eu acho mais Guardiola que o bicho é irônico, pô. Ah, você tirou o Haaland pra ele não tirar o negócio do Messi lá, de gols.
Ah, você tirou o Haaland e seu Kelly. Pô, eu tirei o Haaland no meio do jogo da FA Cup, porque eu não queria que ele batesse o recorde do Messi, né? Pô, aí deixa o cara jogando, o Haaland vai lá, o jogo já ganho. O vai lá e se machuca, rompe o ligamento, sei lá, tem uma lesão que fica um mês fora. Não é e aí, não, vai ter mais jogo, pô. Ele tem uma diferença do Bayern. E essa diferença vai ficar demonstrada nesses jogos. A capacidade de definição. Porque o Bayern não tem um jogador com essa capacidade de definição lá na frente. O Choupo-Moting é um bom jogador, mas não é um definidor, que nem é o caso do Haaland, que nem é o caso do Leva. Era o Leva. Mas o elenco dos caras do Bayern é absurdo. Você tem um cara que subestimado, né? É o Miller, que pô. Quem tá acabando de falar aqui, tá ligado? É o planejamento que ele tá acabando de falar aqui, tá ligado? Então, tipo assim. Opa! Meu Deus, no bugador! É no bugador, Fabiano! É no bugador! É no bugador! Gaiola que eu quero ver, bugador! É no bugador nojento! E agora eu tô curioso, Ale. Você falou aí do Atlético de Madrid, mano. Quem vai ser o futuro treinador do Atlético? Boa. Boa, caralho. Oi. Ali rapidinho já volto. Achou. Ele pode quase meter o pé, porra. Fechamos a primeira copinha, era um empate só mesmo. Isso aí. Vamos, rapaziada. Falta só 10 likes pra gente fazer o packzinho aí, bora. O Alvarado lá, né, mano? O Mozo pega 89, mas os melhores são os dois, né, mano? Vamos ver quem que vai, que a Konami vai mandar pra nós aí, cara. Isso aqui não vale nada pra mim, mas eu vou rodar, vou ali no banho e já volto aí, rapaziada. Esse cara viaja, mano. Você é doido, mano. Olha a análise de futebol desse cidadão, cara, aí. Martinelli é fraco, foda, cara. O Trossard é burro. Caralho, Martinelli tem o quê? Ele tem nem 20, 25 anos. Trossard tá indo pra 30 já, mano. O cara viaja na maionese, velho. Tá maluco, bora. Bora. Pra cima do like, rapaziadinha, bora. Acho que eu vou tentar rodar lá sem moedinha lá nos Play of the Week, cara, dessa conta. Eu não queria girar não, cara, vou mentir pra vocês não, mas... Você tá usando a foto dos caras mais irônicos, mano. Tá difícil, tá? Hoje tá difícil. Sim, sim. Se você pegar até o próprio filme lá do Esquadrão Suicida, né, mano? No próprio Esquadrão Suicida, se você for reparar lá, o bagulho era louco lá, né, mano? Pessoal, basta às vezes nosso amigo aí, cara. Já falou demais, já. Bora. Papo. イングランド有数のスタジアムです。この時間はインテル・ナショナル対アーセナル。こちらの一戦をお楽しみいただきます。今夜の天気は晴れ。いいコンディションの中、このゲームを迎えるようチームです。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。 まずファーストハーフ見ていきましょう。インテルナショナル対アーセナル。サイドの紹介です。右から左にアーセナル。
左のエンドからがインテルナショナル。このパスを防ぎます。マルドーナからロマーリオ。ファウルの瞬間にネイマール。もうこれいいですよ。 Maradona, meu Deus, gente, é o passe do meu time. Obrigado, Sidor. Pra quem, cara? Caralho, Ney. あ、セット。この戦術、解説いただけますか。後ろでしっかりブロックを作って、ボールを奪ったら素早く相手の裏を狙うんですよね。はい。手数をかけずにゴールを奪うのが特徴ですよね。なるほど。前線の選手のスピードを生かすことになると思うんですが、そうなりますとこのプレーのスタートのタイミングが大事になりますよね。一本のパスで勝負が決まりますからね。はい。そのあたり、ディフェンスとの駆け引き。マリオ。ほら、バシンよ。赤丸ブガドー。ボール。 これがなんと500点目。 Ah, cara, o que me salva são você. Romário, delícia. Maradoninha. Maradoninha, chapou, puxou. Pênalti. Bora, Maradoninha! Na cama do bugador! Fabio vai me xingar, mas é um sistema antitelador, né, cara? Eu vou perder o pênalti, mas o sistema antitelador tem que funcionar, né? É o Ney. É o menino o Ney. É o menino o Ney. Pediu ele lá mesmo, cara. Da puta. Então pega a tela pra pipocar. Filha da puta pediu lá no canto e bate lá. Arregou. Que pipocada do caralho. Opa, olha isso, mano. É sorte que juiz. Pipoquei de novo no pênalti, cara. Sim, pô, o Baresi. Você vê o Baresi. O Baresi não tem nem estatura de zagueiro, cara. E se você perguntar pra Romário. Cara, você vai hoje perguntar pro Romário assim, ó. Qual foi o zagueiro que mais te incomodou? Ele vai falar que foi o Baresi, né, na final da Copa de 94. Foi só elogiar o Colorado. Desculpa aí, Alessandro. Tá. Roberto, tirei Roberto. Meu Deus, Roberto. Ô, Maradoninha. Tá mal demais, meu time. Você é doido. Olha isso, cara. Bora, Zico. Ali. Vou colocar o Ronaldo de. Ele tá querendo colocar de ponta, vai, mano. Vou colocar aqui o Tchouaméni aqui. Pokémon de volante. Jonathan tá. O Jonathan tá é mais lento, né? Acho que quanto que ele tem de velocidade aqui, o Jonathan tá, velho. 75. Tomori tem 82, é Tomori, velho. De velocidade. Vou puxar o Tomori pra cá. O Murão dá mais. É isso aí. substituição do Internacional. Que bola, mano. Pô, Pavaro, o cara tem nem estamina mais, irmão. Tomar no cu, caralho. Internacional, você tá maluco?
Delícia. Vai ter qual? 3x3, você vai ter nos empates, mano. Trocou mais passos do que eu, né, mano? Trocou 137, eu troquei 64. Interceptação interceptou mais. Desarme, eu desarmei mais. Vai, eu não ia gastar minhas moedas nisso aqui não, mas... Eu tirei o pavá ontem, eu me empolguei. Pega aqui da cerveja, bora, bora, bora. Ontem, desde quinta-feira tá cagada, cara. Ontem, hoje tá legalzinha, cara, a gameplay. Vou mentir não, mano. Tá bem legalzinho. Bora. Pega aqui da cerveja, bora. Ah, só vem merda nisso aqui, né, Fabião? Foi meu celular, sacanagem. Bora. Pega aí da Ai, mano, a Konami assina da conta do Joaim FC, cara. É impressionante, mano. É impressionante a sacanagem que a Konami faz, mano. Puta que pariu, mano. Não, pior que eu não vou ficar puto. A carta dele é boa, cara. O problema não é esse. O problema é aquilo que a gente sempre fala. Será que se eu não tivesse pego a carta dele lá naquele contrato selecionado, ela me daria essa carta aí, pô? A pergunta é que não quer calar, tá ligado? Tá ligado? Of the Week. Play of the Week já é com 92, né? E detalhe, você vê que o Play of the Week tem uma posição que o outro não tem. Se você for ver lá o MLD dele lá, ó. Ele joga de MLD também. E ele tem mais posições ali se você for reparar, tá ligado? Então o Play of the Week janta, né? Não precisa nem falar, ó, tá lá. Ó. Ele perde ali, ó, em condução firme. O Play of the Week perde pro outro lá, condução firme. Perde ele passe pelo alto, mas ganha na finalização, né, cara? Ganha também no cabeceio, né? É, ganha cobrança de bola parada, no, na curva, na velocidade também, né, mano? Perde na aceleração, né? Perde na aceleração e ganha no posto de chute, o Play of the Week, ligado? Ganha também no salto, contato físico também, né? No equilíbrio, o outro é melhor. Esse aqui, pra você ver, esse aqui é pior no equilíbrio do que o outro, cara, pra você ver. Em questão de posições, ele é mais completo, mas é pra você ver a diferença, mano. Talento defensivo também, esse aqui ganha. No desarme ele também ganha, né, cara? Na agressividade também ele ganha. E na dedicação defensiva tá ali, ó. Tipo assim, pra você ver, né? É basicamente, o Simons do Play of the Week... Ele joga de falso ponta esquerda, falso ponta direita, né? Falso MLE e joga de MLD e de falso volante. Este aqui joga de falso volante, MLG, mate, segundo atacante, centroavante e falso ponta direita, só, tá ligado? É nesses quesitos que esse Simons é mais completo, mas é um jogador de infiltração e pede, por isso que o Play of the Week é 92 de overall, tá ligado? É, o Pernilongo aqui perturbando, cara. E pior que eu coloquei veneno aqui no quarto aqui. Não, ela é melhor em questão de overall, cara. Mas alguns requisitos que ela é um pouco melhor, tá ligado? Mas se você for colocar no balanço mesmo, as cartas são iguais, cara. São idênticas, tá ligado? Que nem eu te falei, a diferença é que o Play of the Week ganha mais posições, né? Quando vier aquele treino de posição, vai ser até melhor pra usar, tá ligado?
Show. Subiu o link da Twitch aí, rapaziadinha. Estamos ao vivo lá já. Valeu? Tamo junto e vamos que vamos. Espero encarecidamente aí que vocês tenham curtido a live aqui no YouTube. Vamos lá pra Twitch, então. Fazer o trampo lá. Valeu, Dani Boy. É isso aí, rapaziadinha. Clica no link e vem ser feliz, rapaziada. Lembrando, tá? Melhores momentos das lives. Todos os dias, praticamente, a gente tá começando a tentar postar um vídeo por dia. Hoje vai dois pro ar hoje. Menino Matheus aí tá detonando. Aos poucos a gente vai melhorando e vai melhorando cada vez mais nas edições, tá, mano? Vamos pra cima aí, beleza? E é nóis.